Bom dia! Bom dia a todos. Estamos começando mais um Documento Metrópole. Voz de medo, porque hoje é um documentário seríssimo. Se assustaram, não é? Obrigado, desgraça. Como é que vai ser sério desse jeito? Me diga aí. Obrigado, meu querido. Eu esqueço como... Eu vou falar Lynx. É Lynx o seu nome. Ai, minha bundinha, ele disse. Salve, meu querido Ângelo. Salve, população brasileira. Só começo este programa com 60 pontos de audiência. Cadê o meu soundpad que eu não abri ainda? Não é Chaves, é Vaches o nome. Mais um Documento Metrópole. Só começo com 60 pontos de audiência. A Múcia Cebolada disse: vixe, então não tem programa? Não quero saber, meu amigo. Se não tiver, não tem programa. Vai ser só live de introdução. Você quer ser introduzido? Obrigado, desgraça. Obrigado, meu querido Smallest. Ah, e o Lynx, foi o Lynx que deu beats. Obrigado, o Smallest deu presente. E vai chegar a notificação. Por que que eu tô falando assim, igual um arrombado? Eu não sei. Porque é o Documento Metrópole. Só começo com 100 pontos. Aliás, é com 100. E agora é com 100. Vai, me esperem. Smallest underscore pp underscore 99 deu um subs para a população. Valeu, meu querido Smallest. E o seu BenTV deu um sub pra quem... Pro Múcia Cebolada, seja muito mal-vindo. Só começo com 60, hein? A minha Twitch não quer notificar aqui, ó, a audiência. Tá subindo uma unidade de audiência a cada 10 minutos. A população está recebendo agora o... Obrigado, desgraça. BenTV para o Lynx. Cadê a audiência aumentando? Tá diminuindo? Vou fechar a live. Tchau, esse foi o Documento Metrópole de hoje. Até a próxima. Brincadeira, porra. Vamos logo, vai. Ó, tá chegando 57. Vou abrir, vai, vou começar. Mais um Documento Metrópole. Ao vivo para todo o Brasil. Vou começar agora. A TV Maresol tem uma maldição. Desde o início, ó, 66 pontos, pronto, agora é o número certo aqui para a nossa sexta-feira 13. Documento Metrópole sobre a maldição da TV Maresol. Desde o início da TV Maresol, alguns famosos citados por esta televisão, alguns famosos que dão ou deram as caras nesta emissora em algum momento da história desta emissora, faleceram dias, semanas ou pouquíssimos meses depois. Por que será isso? Mais audiência que o Lacombe. E aqui é a Lacombe Pampa aqui, meu querido. Aqui é o La Fusca. Sexta-feira 13 mesmo. É assim, acabei de ver aqui no meu calendário. Mas, antes de explicar, esta maldição, a maldição é verdadeira. Nós temos provas, nós temos fatos concretos, altamente confirmados, de acordo com a TV Maresol. Antes disso, vamos mostrar algumas mortes que não foram verdadeiras, graças a Deus, não é? Ou graças ao diabo. Vamos começar aqui com clássicos. A TV Maresol, juntamente com a Rede Metrópole, matou 3 pessoas, porém elas ressuscitaram. Elas não fizeram parte dessa maldição, mas quem sabe elas deram início a ela.
Vocês conhecem a história? A história do falso vidente, charlatão, que enganava todo mundo dizendo que recebia espíritos e no final começou a receber. Obrigado, desgraça. De verdade? Então, a gente começou a matar de mentira e depois começamos a matar de verdade. Qual deles? A mãe de Ná, Múcia Cebolada. Guten, só vim pra farmar ponto. De morte já basta. Ah, vai tomar no teu cu, Guten, seu merda. Seu arrombado, Guten. Ó, denuncia um Guten aí. Tá com raiva aí só porque eu não fui pra cal, né, seu merda? Foda-se. Vamos continuar agora com a seriedade. Boa tarde, meu querido Chá. Como é que é seu nome? Shomuzuki. Seja muito mal-vindo. O que, que eu ia dizer? A Alemanha não é proibida. Deixa. O que, que eu ia dizer aqui? Ah, a morte. A primeira falsa morte da TV Mariossol, ó. Foi essa aqui. Ah, eu nem rodei a abertura? Foda-se a abertura, né? Tá bom, vai. Só uma unidade de abertura. Roda aí. A Mariossol tem envolvimento com os morrimentos dos famosos? Estão denunciando o Guten, kkkkk. Brincadeira, não denunciem ele não. Aqui ó, a primeira falsa morte a gente nunca esquece. Aqui ó, Kleber Bambam. Estamos tristes. Morreu agora há pouco Kleber Bambam, o rei do beer. Tudo bem, meu querido tambor? Descanse em paz, ó. 13 de janeiro de 2019. Quem lembra? Quem lembra disso aqui? Quem estava presente? Quem ajudou a matar o Bambam? Quem lembra? Puta, essas músicas estão uma merda, hein? Cadê as músicas de suspense aqui? Obrigado, desgraça. Valeu, Lynx. Morreu com a rosca queimada de um supino reto. Ele tava na rosca, meu querido. Tava na rosca direta. Aqui, ó. Bambam. Nós matamos o Bambam. Nossa primeira falsa morte. Nós, juntamente com a Rede Metrópole. E isso tomou uma repercussão. Muito filho da puta, não é? Virou Trend Topics mundiais. Tá aqui, ó. Notícia. Saiu no... saiu no Ken. Saiu na revista Quem? Kleber Bambam é alvo de suposta morte e assessoria desmente fake news. Logo hoje, Heavy disse. Revista Quem? 13 de janeiro de 2019. Ai, porra, o que foi aqui? Já começou, começaram a derrubar a gente. Obrigado, desgraça. Já começaram a derrubar a gente, já. Essa é a maldição da TV Mariossol. Kleber Bambam deu um murro aqui. Já estão tentando nos calar, já. Já estão tentando nos calar. Kleber Bambam deu um chute aqui no meu roteador. É o peso da informação verdadeira. Tá aqui, saímos na revista Quem? E o Kleber Bambam? O que ele fez? Ele fez um vídeo, né? Cadê o vídeo do Bambam que eu nem sei onde é que tá? Obrigado, desgraça. Obrigado, meu querido. Kleber Bambam, ele fez um vídeo pra mostrar que tava vivo. Eu vou achar esse vídeo aqui. É muita coisa na televisão, Mariossol. Achei, tá aqui, ó. Pera aí, deixa eu colocar o áudio. Calma, Bambam, não fale agora, não. E o que que o Bambam fala? É 13, porra! É sim, hoje é sexta-feira, 13, porra.
Bambam está certo. Deixa eu ajustar aqui. Aí, ó. Cadê o áudio? Kleber Bambam desmentindo a própria morte ao vivo. Aqui estamos relembrando primeiro as falsas mortes, né? Coloque aí na tela, diretor, a fala de Kleber Bambam. Coloque aí. Estavam falando aí no Brasil que eu morri? Estou em Las Vegas, pô. Nada disso, pô. Tô vivendo a Silva. O pessoal da internet é fogo, né? Falando que o cara morreu, cheio de Twitter, Instagram, Facebook. Bambam morreu aos 40 anos de idade. 40 não, 41 mês que vem. E nós com isso, Bambam, que você fez 41. Aí, ó, ele desmentiu. Bom, essa foi uma das falsas mortes da TV Maresol, né? Mais uma foi essa daqui, ó. Emílio Surita, Homilhaça. TV Maresol, juntamente com a Rede Metrópole, matou o Emílio. Esse pessoal é fogo, né, Heavy Metal? Pois é, o Heavy Metal diz. Matamos aqui. Música de pornô. Obrigado, desgraça. Valeu, Lynx. O que, que o Lynx disse? Música de pornô. Teu cu. Emílio Surita, ó. Triste coincidência. O cara que fez a gente rir por tantas noites de domingo, agora fez chorar. Vai em paz, Milhaça. O dia que matamos Emílio Surita foi um dia inesquecível. Uma falsa morte aqui. Mas a gente se enganou, não é? Não foi esse Emílio que morreu. Foi esse aqui, ó. Posiciona aí, direção. Aqui, ó. Pessoal, quem morreu foi o Emílio Santiago. Pedimos perdão pelo equívoco. A gente só errou de Emílio, né? Foi sem querer, tá? Às vezes o jornalista erra. E o Emílio, ele viu. E não só viu como comentou. Assista agora a fala de Emílio Surita. Põe na tela. Não, deixa eu falar sério. Esse cara é bom da TV Maresol. Para cada desempregado, ah, você sim, já viu esse sim, cara? Sim, já. Eu queria conhecer esse maluco. Boa. Não é legal? Vou armar isso aí. Esse cara que inventou que eu morri, que é, tá, foi, me ligavam. vou armar isso aí. Deixa eu falar sério. Também quero te conhecer, Milhaça. Ainda vai acontecer isso, tá? Desculpa por te matar, eu me enganei. Tá, a gente matou duas pessoas. Não tava pouco. Aliás, tava pouco, não é? Tava pouco. E pra completar o início de uma maldição que viria, a gente matou a terceira pessoa. Que foi? O Diguinho Coruja. A gente matou a terceira pessoa pra completar o início da maldição. Morre o humorista e radialista gordo do Danilo. Aos... Obrigado, desgraça. Obrigado, Lynx. A gente, o caralho. Aí, ó. Aos 452 quilos. É. Morreu o Diguinho, né? E também, pra completar, pra fechar essa terceira morte, ó. O que que aconteceu? O Diguinho apareceu... A morte do Diguinho apareceu no jornal O Dia. Esse foi o fim das mortes. Pois é, foi o ciclo. A gente fechou o ciclo aqui. E esse fechamento de ciclo foi o que deu início à maldição da TV Maresol, que a gente vai mostrar a seguir. Danilo Gentili mata radialista. Ah, colocaram a culpa no Danilo. Que rebate. Está maluco? Foi porque o Danilo compartilhou a nossa notícia da morte do Diguinho, ó. Uma confusão tomou conta do Twitter após uma informação errada ser divulgada e compartilhada. A TV Maresol, uma emissora afiliada da Rede Metrópole, no Rio Grande do Norte, noticiou que o radialista Diguinho Coruja, que participa do talk show The Noite, havia morrido. Danilo Gentili compartilhou a notícia e as pessoas acharam que era verdade. Rapidamente, muitos seguidores começaram a postar homenagens para o radialista na rede social. Já as pessoas mais próximas começaram a tentar entrar em contato com ele
ao notar o que estava acontecendo, de quem postou: Danilo Gentili tá fudido. Liguei o celular e um monte de gente perguntando se eu morri. Você é maluco de espalhar isso? Vou te processar. Ainda bem que foi pra conta do Danilo, né? O Diguinho nem ligou. Tá, aí essa foi a última vez que a gente matou alguém. Foi a última vez e a última morte. E, achando que estávamos impunes, fomos amaldiçoados, Brasil. A gente foi amaldiçoado. Por quê? Porque a partir daí, muitos famosos que a gente começou a citar em vários locais acabaram morrendo. Famosos citados, famosos que apareceram na Maresol, famosos que falaram o nome, gravaram um vídeo, foram morrendo um a um. Meu Deus do céu, e nós temos provas pra isso. Já a começar aqui pelo o mais recente. Como que alguém acredita numa notícia daquela? Ah, meu amigo, é porque é de acordo com a TV Maresol, meu querido Portugal. E uma que aconteceu recentemente, a mais recente, foi essa aqui, ó. Coloca aí na tela. Foi essa aqui. Numa live há 4 dias, uma live de sinuca. A gente chega num preço. Tava eu lá e alguns integrantes do elenco da TV Maresol, quando o Marcelo, da Metrópole Litoral, disse o seguinte. Coloca na tela aí. Ah, eu abri o Photoshop, meu Deus, a live vai cair. Abri sem querer o Photoshop. Photoshop, coloca aí na tela a fala do Marcelo. Parcela de 50 centavos, né? O Kaiser Marissa, falou... Oi, Marcelo, diga. Posso mandar um abraço? Mande. Um abraço aí pro Tarcísio Meira e sua mulher. Salve, um abraço, Tarcísio Meira. E também pra Glória Menezes, né? Isso foi há 4 dias. Obrigado, desgraça. Obrigado, meu querido Tonzeira. Fechar o Photoshop aqui, senão cai a live. Obrigado, Tonzeira. Seja muito mal-vindo aqui. A TV mais amaldiçoada. Isso foi há 4 dias. E o que aconteceu ontem? Isso aqui, ó. Nossa, que poluição nessa tela, hein? Calma que eu vou trocar isso aqui de posição. Isso aqui que aconteceu, ó. Sai, BTS, sai. Um abraço, Jigmin. Um abraço pra você, Jigmin. Do BTS, tá bom? Forte abraço. Aqui, ó. 12 de agosto. E a live foi há 4 dias. A live foi no dia 9. A gente mandou um abraço. E ele morreu no dia 12. Meu Deus. E a Glória? A gente deu um abraço pra Glória também. Ai, meu Deus. Desabraça, por favor. Desabraça. Essa, o Marcelo também teve culpa, viu, Marcelo? Ok, esse foi o mais recente. Vocês devem estar se perguntando, ok, Maresol, uma coincidência, não é? Só uma, tem certeza? E essa daqui, ó. Ah, ainda teve mais uma com o Tarcísio. Teve mais essa aqui, ó. Morre aos 81 anos, Marcísio Teira, o irmão gêmeo do Tarcísio. Essa aqui faz tempo, hein? Foi em 2017. Ok, uma coincidência só, né? Só uma. Ok, mas isso daqui, como se explica isso daqui? Coloca na tela aí. Ó. Twitter. Aqui, ó. Ricardo Boechat. Tinha mandado um salve pra gente na Band News FM. Até aí, ok, né? Dia 13 de março de 2018. Só que depois, ele... Olha... Citaram a gente lá. É, Portugal, aquele do Marcísio Teira foi apenas uma coincidência. Mas esse daqui, ele citou de novo, no dia 5 de fevereiro de 2019. Olha só. Ele riu de uma anedota da TV Maresol. Foi assim, ó. Breaking news! Boemba, boemba. Vai. TV Maresol. Senado, confusão, putaria e baixaria. Isso. É, não menos que isso. Break.
Ricardo Boechat riu de uma anedota da TV Maresol. Vamos ver esse outro aqui que eu não lembro mais. Deixa eu ver o que, que ele disse. TV Maresol. Opa! Ministro manda quebrar sigilo dos grupos de putaria no zap do Temer. Como é feretina de criança do cargo? Como é que é esse? Ministro manda quebrar sigilo dos grupos de putaria no zap zap do Temer. Aí é saca. Pois é, esse aqui, a segunda vez, foi no dia 5 de fevereiro. E olha isso aqui. Gotino está na live? É o Gotino do Balanço Geral? Um abraço, Gotino! Um abraço. Meu Deus, não, desabrace. Não, retira esse abraço, Gotino. Se for você, me desculpa por esse abraço, tá? Quem é que vai pedir salve agora pra TV Maresol? Quem vai ter coragem? Será que é o Gotino, hein? Jorge Luiz falou F Gotino. Ok, mais uma coincidência, né? Tá, tudo certo. Apenas 6 dias. Aí, tira isso daí, tá? A gente fez um vídeo. E o vídeo é o Juntos contra o Corona. Morrer faz parte da vida, Gotino disse. A gente fez o clipe Juntos contra o Corona. Ai, meu mouse morreu. Ah, não, agora foi o meu mouse que morreu. Puta que pariu. Eu não aguento mais. Tantas mortes. É muitas mortes. Aí. Obrigado, desgraça. Obrigado, meu querido Lynx. Coincidência, eu acho que não. Um salve, meu querido Gotino. Aí, ó. Tem um ventilador. É, tá mal feito. Tá, aqui, ó. Vamos ver só o início desse clipe que a gente fez no dia 22 de março. Aliás, a gente postou no dia 22 de março. Ó. Deu positivo. 40 dias de atestado. Seu doutor. 10 conto, uma máscara de pano. Eu já vi falar, hein? Ontem eu fiz escala lá na Itália. Tô em casa. Dei a mão pra minha avó. Grito é que não. Caldo de cana eu já tomei. Pois é, caldo de cana eu já tomei. Morre Kenny Rogers, ícone da... Adiantou tomar o caldo de cana, Kenny? O Kenny de cana? O caldo de Kenny? Adiantou? E olha a data. Deixa eu só tirar um pouquinho o chat pra vocês não ficarem aí todos poluídos. Cadê aqui o chat que eu nem tô vendo? Achei, pronto. Aqui, ó, Kenny Rogers. Olha a data do vídeo, 22 de março. Foi quando tava pronto. Foi quando ficou pronto o vídeo. Mas, ó, ele morreu no dia 21. Como é que... Eu demorei 2 semanas pra editar, pra cantar, pra editar esse vídeo. E eu postei quase no dia que ele morreu. Aqui, ó, 21 de março. É muita coincidência, né? Como é que pode? Meu Deus do céu. Jorge Luiz disse, provavelmente ele não tomou o caldo de cana. É, tá vendo? Eu vou pegar aqui o meu carregador, senão quem vai morrer é o meu celular neste momento.
Pronto, estamos de volta. Marisol Boca Preta. TV Marisol tem pacto com capeta na moral. Deixa eu ver aqui, ó. Será? Ah, o nosso áudio do capeta foi excluído aqui do Soundpad, que pena. Ainda bem que o Fred Mercury morreu antes de existir a TV Marisol, Gotino disse. O que você estava fazendo no dia 11 de setembro de 2001? Fernando perguntou. A gente estava passando aqui o Dramon... Posso falar? Dramongol. Estava passando o Dramongol. Foda-se, Twitch. Foda-se. Estava passando o Dramongol. Ok. Três coincidências, tudo bem, né? Três pessoas morreram em datas parecidas. Ok. Mas e se eu disser que tem mais uma pessoa? Hein? O que vocês acham? Aqui, ó. A gente postou... A gente fez uma live, aliás. Agora a gente começou a matar por live. Agora vai ser a live que vai morrer. Machan falou. Será? Ó, a gente fez uma live aqui. Vamos a gente matou por live agora. Chama live, mas era pra ser dead, né? Foi esse aqui, ó. Foi a prova do líder da casa do caralho. No dia 7 de fevereiro de 2021. Tá aqui, ó. A gente colocou alguns vídeos pra servirem como prova de resistência. E o que aconteceu foi inacreditável. Põe na tela aí, Brasil. Sabe quem tava lá? No dia 7 de fevereiro? Ele. Aí você vai e manda oi pra 20 pessoas. Sendo que essas 20 tem mais 20 pra mandar. Aí você fica achando que você é o único, mas não é não. Você é um desses 20. Ah, tá confuso, né? Ah, muito é assim, bom. Hoje em dia, assim. Adorei. Tá bom, deixa eu desligar aqui que começou. Uma pena que vocês não podem rir, pois vocês não podem rir. É. Isso aqui foi no dia 7 de fevereiro, tá? Ó. Quando ele foi internado, foi no dia 15 de março. Um pouco mais de um mês. E a coincidência aqui é porque essas pessoas nunca apareceram antes aqui na emissora. Apareceu uma vez só e nunca mais, né? Como, quando que o Kenny Rogers do clipe lá do We Are The World ia aparecer na TV Marisol? Ele apareceu quase no dia da morte dele, sem querer. Como é que pode? Tá bom, quatro pessoas é uma coincidência. Mas e essa aqui, ó? E essa aqui? Ainda bem que eu vou morar no céu. Eu vou... Você vai? Ainda bem que eu vou morar com Deus. De quem é essa música? E nesse mesmo dia a gente cantou várias músicas dele. Inclusive, a gente fez isso aqui, ó. Vou passando pela prova, dando glória a Deus. Dando o quê? Vou passando pela prova, dando o quê? Glória a Deus. Vou passando pela prova, dando glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Vou passando pela prova, dando glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Agora, irmãos, eu vou contar aqui. Eu vou contar um testemunho agora, irmãos. Irmãos, certo dia eu tava fazendo a prova do Enem, irmãos. Aleluia. Aleluia, irmãos. Certo dia eu tava fazendo a prova do Enem. E veio um atribulado enviado do diabo. E ele me perguntou isso daqui, ó. Se tu és crente, então por que não tirar mil? Sabe o que eu respondi, irmãos? Pra esse atribulado vindo do diabo. Sabe o que eu respondi, irmãos? Porque eu comi seu cu e você nem viu. É isso aí, irmãos. Foi isso aí que eu respondi. Você acha que pode um negócio desse? É um atribulado vindo do diabo mesmo. E assim como o diabo, ele insistiu. Ele tentou tentar Jesus mais de uma vez.
E assim ele fez comigo. Ele, não satisfeito, ele perguntou pra mim o seguinte: se tu és crente, então por que tu estudou? E sabe o que que eu respondi, irmãos? Aleluia, aleluia, irmãos, aleluia. Sabe o que que eu respondi, irmãos? Obrigado, desgraça. Porque eu comi o cu de quem perguntou. Vou passando pela prova, dando glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Vou passando pela prova, dando glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Vou passando pela prova, dando glória. Smallest disse: vou só aproveitar esse momento para falar essa bela frase de El Psycho na live da Corrida de Cavalo. Vanderlei tem a famosa mão sexual, fode tudo que encosta. Disseram ali: fica esperta, Glória Maria. Essa live do Enem a gente fez aqui, a igreja do meu Deus do céu, eu não aguento mais. Olha a data. Obrigado, desgraça. Obrigado, meu querido. Eliel disse: Lozeran VT. Olha a data dessa live dos atribulados. Boa tarde, meu querido Galo. Ó, dia 23 de janeiro. Foi a data da live. Aí, ele foi internado e tal. Morreu no dia 19 de março. Apenas dois meses, né? Irmão Lázaro, o dono dessas músicas aí. Essa live foi só com música dele. Eu não aguento mais. Documento Metrópole ao vivo para todo o Brasil. A população está com medo já. As crianças já foram removidas da sala. Ok, 5 pessoas já é uma coincidência, né, TV Maria Sol? 5 pessoas que morreram em pouco tempo após aparecer na TV Maria Sol? É só uma coincidência, ok. Manda um salve pra todos os Renans de Natal, Rio Grande do Norte. Um salve a todos os Renans de Natal, Rio Grande do Norte. Ai, eu estou morrendo. Brincadeira. Pior que eu dei um salve na maior inocência, Guga Medeiros. Você quer me matar? Não vale, a gente não consegue. Não dá certo consigo mesmo, não dá certo não. Aqui, esse daqui infelizmente, a gente não possui um vídeo. Mas, após uma longa busca no acervo da TV Maresol, buguei TV Jandaia. Ó, aqui, após uma... Bruno falou: chama. Obrigado, desgraça. Chama uma véia benzedeira, vou chamar. Aqui, ó. Consultando o zap do grupo da Rede Metrópole. Ó. Teve essa live aqui. É porque não tem registro dessa live em vídeo. Ela foi apagada. Infelizmente. Uma live do DJ Vanderlei em que eu toquei Roupa Nova pela primeira vez. Ó, eu mandei isso aqui no zap da Metrópole no dia 15 de dezembro. Ó, toquei Roupa Nova na live 5 dias atrás. No dia 10 de dezembro eu toquei Roupa Nova. E a música, ainda mais a música, foi a mais triste, que fala sobre morte. A Viagem. Há quanto tempo que eu deixei você, foi chorando de saudade. E eu fui procurar a foto. Essa, aliás, eu, aí eu... ampliando aqui a foto, ó, da live, dessa live do DJ Vanderlei, tá aqui, ó. Olha quem tá ali. O careca. Paulinho do Roupa Nova. E aqui, olhando o GC, ó, muita diversão na TV Maresol ao vivo e tal, eu fui procurar os clipes dessa data do dia 10 de dezembro pra ver se tinha algum clipe. Não, ninguém clipou a parte do Roupa Nova, mas eu achei, cadê? Cadê a parte que eu... Ah, eu tinha achado um vídeo. Deixa eu ver se tá aqui na minha área de trabalho. Uma live do DJ Vanderlei pra comprovar que era realmente nesse dia aí. Entendeu? Tá aqui, ó. Ó. Dia 10 de dezembro. Olha o GC. Muita diversão na TV Maresol. Ok, dia 10 de dezembro. A gente mostrou o Paulinho do Roupa Nova.
E o Paulinho do Roupa Nova? Morreu no dia 14. Quatro dias apenas. Meu Deus do céu. Eu estou com medo. Eu estou com muito medo. Aqui, ó. É o Careca. TV Maressol tem laços com o diabo, Gotino falou. Gotino, pode passar isso daí no balanço geral, ou então no balanço o meu pau. Qual você preferir, tá bom, Gotino? Um abraço pra cobrinha do balanço geral, Gotino. 14 de dezembro. 4 dias apenas. Ok, 6 pessoas é coincidência. Ô, Portugal, por que você tá me ligando, Portugal? Eu vou atender. Você que tá querendo o quê? Um abraço? Vou atender. Diga. O que você quer? Fala. Diga logo, estamos ao vivo. Ah, foda-se, Portugal. Um abraço pra você. Um abraço bem longo pra você, tá? O cara me liga. Coloquei no Viva Voz, mas o celular dele é uma bunda que não presta nem pra fazer uma ligação. Aí, ó. Chega, vai, chega. Tá me atrapalhando, Portugal. Tá bom, 6 pessoas, ok. Mas e esse aqui, ó? Madarona é encontrado morto após tentar cheirar o próprio pau. Ô Portugal, quer entrar aqui na call rapidinho pra fazer, pra falar isso daí que você quer dizer? Entra aqui no ao vivo. Maradona. Ok, dia 21 de junho de 2018. Não tem nada a ver, né? É, não tem nada a ver. Porém, mais uma que eu mandei no zap da Metró. No dia que o Madarona morreu. Ó, dia 25 de novembro. Foi o dia que ele morreu lá, né? A gente já sabia que ele tinha morrido. Ó, morreu no dia 25 de novembro. Ok, né? Tá ali. Data, deixa eu ajeitar a data aqui, ó. 25 de novembro. Eu mandei no zap da Metró. Deixa eu ajeitar aqui. Ó, uma anotação que eu tinha feito no meu bloco de notas. Uma anotação de piada que eu fiz no dia 26 de outubro. Que era: relembre a carreira do Maradona, né? Porque vocês sabem que o Maradona, ele adorava uma carreira. Ele tinha uma longa carreira. Aí eu tinha anotado isso aqui no dia 26 de outubro. E ele morreu no dia 25 de novembro. Então tá bom, Portugal. Vai querer dizer? Diga aí, meu querido Portugal. Vai, diga logo. Não tenho tempo não a perder, não. Ah, então só foda. Ah, ele não tá mutado. Pronto, desmutei. Diga. Vai. Ah, vai tomar no cu agora, não vou fazer mais piada. Vai, né? Vai logo. Vou fazer isso, seu bucetudo. Vai, o que, que é que você quer dizer? Ah, não, agora já foi, agora não dá pra fazer piada. Então, né? Tchau. Obrigado. Tá? Ah, filho, um abraço pra você. Fazer, né, seu corno, a sua voz não saiu aqui, meu querido. Compre um celular novo. Ah, então deixa. Portugal desiste da piada ao vivo. Mas é um frescão mesmo, né? Tá aí, ó. Maradona. Esse foi o verdadeiro Death Note. A gente anotou aqui. Eu anotei no meu caderninho o nome dele. E morreu com um mês. Quase certinho, né? Tá. 7 pessoas, TV Maressol. 7 pessoas. É uma coincidência, não é? Ah, meu querido. Essa daqui foi muito triste. Põe na tela. Oi, TV Marisol, que é a Rodela do Ratinho, tá? Um abraço pra vocês aí, tá? E vocês são showmen, né? Mas
esqueci o texto, caralho. Fudeu. TV Marisol, a desgraça do momento, é isso? Fala. Esqueci, Léo. Me lembra, eu não lembro mais dessa porra, não. Vão tomar no Fusca. Uhum. Um abraço. Léo, vê se ficou bom essa merda aí. Eu não sei fazer vídeo, não. Vai tomar no Fusca. Tchau. Essa aqui me deixou triste de verdade, que eu sempre gostei muito do Rodela, sempre me fez rir muito, né? Ele morreu no dia 2 de dezembro. Descanse em paz, Rodela. Gosto muito de você até hoje. E esse vídeo eu guardo com muito carinho, tá? O nome dele é Rodela. Rodela do Ratinho. Um beijo, meu querido. Tá bom. 8 pessoas que apareceram na Marisol e morreram. É mais uma coincidência, Marisol. Agora vamos para as partes mais atemorizantes. Se você estava achando isso daqui atemorizante, é porque você não viu isso daqui, ó. É porque você não viu isso daqui. Ana Maria Braga denuncia condições de trabalho da Globo e mostra como fica o cu do Louro José após um dia de gravação. Fica assim, ó. Mas olha a data. Preste bastante atenção nesta data. Coloca aí uma trilha mais assustadora, esta. Preste atenção no dia 22 de outubro de 2020. Cara, olha. Olha a data, olha a data. Não se aproximem de mim. Por favor. Ok? Tenham medo da TV Marisol. Tenham muito medo. Nove dias, né? Nove dias. E eu nunca tinha feito piada com o Louro. Nunca tinha feito. Estou chorando, Bimbate fala. Ô, Cote. Cote, eu vou mandar um abraço pra você, ô, Cote. Respeita o Silvio. Um abraço pra você, Cote VHS. Quero que o Silvio viva. Tá. Se você tá achando essa parte do Louro triste, é porque você não viu essa daqui, ó. Meu Deus, essa eu não quero colocar. Será que eu coloco essa no ar? Eu não quero, não. Trilha triste aí. Toca aí. Cadê? Toca. Meu Deus. Aí. Essa daqui. Obrigado, desgraça. Obrigado, meu querido Tonzeira. Se bem que é melhor do que ficar com a mão no rabo. Que é isso, Tonzeira? Que falta de respeito é essa? Ah, então você quer dizer que você tá com a mão no rabo aí, né? Você tá vivo aí com a mão no rabo, né, Tonzeira? Jéssica disse, eu já te conheci. Eita porra, tô na lista então. A Jéssica, ela já me conheceu pessoalmente e ainda recebeu um autógrafo. Se prepare, Jéssica. Se prepare, tá bom? Agora, a pior parte, essa daqui, sem dúvida, foi a que me deixou mais triste. Olha só. Meu Deus do céu. Jorginho Ben 10 assinou o Marisol Premium. Obrigado, meu querido Jorginho Ben 10. Seja muito mal-vindo aí ao Marisol Premium. Muito obrigado, meu arrombado. Marisol! Eu não vou mandar abraço pra você, porque eu quero que esse sub seja renovado, entendeu? Então, se você morrer, eu perco o dinheiro. Então, sem abraços pra você, tá bom? No dia 4 de novembro de 2019, Augusto Liberato, o Gugusto, disse, pessoal, alguém publicou que eu tive um infarto. É fake, tá? Estou muito bem, obrigado, porra. Isso aqui é triste mesmo, né? Aí eu falei, nunca morra, Gugu, por favor, eu te amo. Quando é que eu ia esperar? Quando é que eu ia esperar? Né?
Olha a data. No mesmo mês, meu amigo. Como é que... No mesmo mês? Eu não tô louco, não. Eu não tô louco. Eu não tô louco. Eu não tô louco, não. Eu não tô... Tristeza. Boquinha de cemitério. Salmão disse: saiam da live agora. Meu Deus, a Maressol tá endiabrada. Nonda falou. Coincidência? Eu acho que não. Toronja falou. Obrigado, desgraça. Maressol assassino. Vou sair da live para não começar a ter vontade. Que? Não vou ler isso daí não, Machan. Chega de desgraças, né? No final da live, a Maressol vai agradecer nominalmente todo mundo que assistiu. Isso mesmo. Bom, eu acho que foi isso, né? Já falei todo mundo aqui, já tá pouco. 10 pessoas é pouco. Eu acho que 10 pessoas citadas pela TV Maressol é só uma coincidência. Então, e se a gente completar 11 aqui, hein? Acho que a gente merece. Merece, já que o 11... Vocês estão perguntando se eu tenho envolvimento com o 11? Aquele 11 lá do Celso Portiolli? Então vamos fechar no 11 agora, ao vivo nesse momento. Vamos ver aqui, o que a gente pode fazer agora? Olá, eu sou o Felipe Neto. Um abraço, Felipe Neto. Um beijo, Felipe Neto. Muitas felicidades, Felipe Neto. Felipe Neto, eu te amo. Um abraço, me abraça aqui, vai. Um abração, Felipe. O que mais que você quer aqui? Um abraço da televisão Maressol pra você, Felipe Neto. Um abraço. Te amo, Felipe. Agora é só aguardar, né? Por favor, vamos aguardar? Ok, população. Então, eu acho que é isso, né? Eu já divulguei aqui toda a minha maldição. Portugal. Portugal, eu não vou ler isso daí, não, tá? Nunca morra, por favor. População, então eu vou fazer o seguinte pra fechar aqui. Quem vocês acham que vai morrer até o final do ano? Vai, vou aumentar o chat aqui porque vai ficar registrado. E quando a pessoa morrer, eu vou vir aqui verificar. Agora é a vez de vocês, vai. Falem nomes aí. Por favor, DJ Vanderlei, não morra. Eu não vou, não. Não funciona comigo mesmo. Nossa, olha, eu não vou nem ler esses nomes aí, porque eu não quero, não. Não quero que aconteça, não. Michael Jackson, aquele do Ceará, né? O ET Bilu. Falaram ali... Cadê? Deixa eu achar aqui. Falaram... Ah, não vou achar o efeitozinho. Poxa... Aqui, falaram Raul Gil, ó. Não era esse que eu queria tocar, desculpa, Raul. Não era esse. Ah, eu perdi o efeito novo do Raul Gil. Ah, que pena. Acho que é esse, vamos ver. Olha, o Raul Gil é gay, tá? É esse, o Raul Gil é gay, tá? Olha lá, Faustão não, Gotino. Filho do Blusão, meu Deus do céu, não. Glória Maria, Guilherme Briggs, não, Galo. Lula, Didi Mocó, Sorrisal, Colesterol, Novalgina, Mufumbo, Aracida, Top Term, Ed Mota, Bonoro, Esther Tigresa. Eu vou dizer um nome aqui. Vou dizer um nome que eu acho que vai.
Eu vou anotar, já que funciona anotando, eu vou anotar aqui. Eu acho que é esse aqui, ó. Tem nada a ver, mas eu acho que já tá na hora. Ele é americano. É esse aqui, ó. Não sei nem se é assim que escreve. Tá aqui, essa é a minha aposta pro bolão. Jimmy Carter, ex-presidente dos Estados Unidos. Esta é a minha aposta. Deixa eu ver qual é a idade dele. PC da Maré Sol, não. Ele tem 96 anos. Acho que já tá, né? Na hora. Tá aí, ó. Guga Medeiros diz Tirulipa. Heavy disse o Biden morre. Velho da Van, Jigmin do BTS. Kavala Harris. Ué, esse tá vivo? Tá vivo. Tá anotado aqui no meu Death Note. Pronto. Jimmy Neutron, Donald Trump. Bom, então assim nós encerramos. O cara nasceu em 1924. Cu do apresentador da Marisol, não. Quem foi que disse Tirulipa? Tiringa não, Tiringa não. Não, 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 não. Então assim nós encerramos a live de hoje com a maldição da TV Marisol. Didi não, Léo, não, o Didi não. Logo, o único presidente decente. Ué, mas se ele tá vivo, é o único que tá vivo, como é que eu... Ah, essa é a minha aposta e podem me cobrar. Maressol! O José? Ismalsti underscore PP underscore 99 enviou R$2 para os cofres do Dr. Telas Coavara. Manda um salve especial pro DJ Vandercrime. Um salve pro DJ Vandercrime. Um salve muito especial, tá bom? Então, população, um abraço. Aí, ó, tá todo mundo dizendo nomes aí. Quando alguém falecer, eu vou vir consultar essa live, tá? Um abraço a todos. Um abraço a todos, sem exceção. Não, é brincadeira. Não, não, não. Se eu der esse abraço aí, eu vou ficar sem audiência. Aí acaba a audiência da Maressol. Sem abraço pra vocês, tá bom? Não, Telasco Cavara, não. Doutor Telasco, não. Sem abraço, sem abraço. Tchau, população. Eu odeio todos vocês. Não vou dizer que amo, não. Um abraço. E até o próximo Documento Metrópole. Um abraço, TV Maressol!